Lua crescente, dia 14/11 de 2019. Não é lua crescente, lua cheia. Eu não sei porque que eu invoco. É lua cheia. Tá brilhando. Tá muito frio, chega. Lua cheia. É bom de madrugada, ela vai se mover para outro lugar. E talvez dá para filmar algum planeta. Outro dia eu pensei que era uma estrela e era um planeta. Um rapaz falou, isso aí não é estrela, é Júpiter. Eu, como não entendo nada, para mim era estrela.